E boas pessoal, aqui com quem fala é o Johnny BT e estamos aqui para mais uma espécie de informação que eu vos venho trazer e é muito importante para o canal. Malta, estou a falar baixo outra vez porque são 4 da manhã ou algo assim parecido, não posso estar a fazer muito barulho. Malta, eu preciso mesmo, mesmo, é muito importante para mim é que vocês me digam lá nos comentários deste vídeo. Se querem que eu grave para o YouTube uma live stream de dia quase todo de No Man's Sky, se querem que eu grave, não live streams, mas calma, o que é que eu disse? Live streams o dia todo, ou grave vídeos de pouco em pouco tempo, de maior duração, ou poucos vídeos de No Man's Sky por dia. Vocês é que sabem, digam aí nos comentários, eu preciso mesmo, vocês digam a sério. É isso que me anda a preocupar quando ser a série do No Man's Sky, é que vocês me digam. Por isso eu quero que vocês me resolvam mais este problema e que vocês aí me digam então como é que querem que eu faça. Então malta, era só isto que eu tinha para dizer neste vídeo. Por favor, digam mesmo. Vocês não têm comentado, mas digam desta vez querem que se mais grave live stream ou vídeos de meia hora. Pá, eu acho que live stream para quem gosta deste jogo vai ser mais fixe. Mas vídeos também vai ser fixe. Por isso decidam vocês. Vocês é que eu é que estou a entreter vocês, não são vocês que estão a entreter a mim. Por isso vá malta. Obrigado lá então por terem merecido mais um vídeo. E fiquem bem e até o próximo vídeo que eu espero bem que seja de No Man's Sky, porque eu não estou à espera de gravar amanhã o vídeo até lá. É isso que eu tinha a dizer. Fiquem bem e vemo-nos dia 10. Fiquem bem maltinha.